Olá, boa tarde a todos. Que Deus abençoe a todos, a família. Hoje, quarta, 2 de agosto. Vamos falar sobre documentação, comprovante de residência. Quais documentações são necessárias agora, né? Porque o governo publicou recentemente mudanças. Na verdade, não sei nem se é mudança, né? Mas uma obrigatoriedade de determinados documentos. Hoje foi definido, né, novos documentos obrigatórios. Que documentos? Vocês teriam que levar um documento para poder comprovar aí a identidade de vocês. Mas agora saiu uma lista de documentos obrigatórios para fazer ou atualizar o cadastro único, no caso Bolsa Família aí, né? Vamos falar do Bolsa Família, certo? E outra dúvida que muita gente tem é o comprovante de residência. O que é que serve como comprovante de residência? Além de recibo de água e de luz. Tem outros documentos que sirva? Sim, tem. E vou passar para vocês. Então acompanha aí o vídeo até o final e se inscreve no nosso canal, tá bom? Primeiramente, os documentos que hoje, né, o governo exige o CPF, tá, de preferência, ou título de eleitor. Documento de identificação com foto, que pode ser identidade, CNH, carteira de trabalho, passaporte. Isso é o documento do responsável familiar, aquela pessoa que vai lá fazer esse cadastro ou atualizar o cadastro. Então, o responsável familiar precisa levar esses documentos, CPF, que eles preferem CPF, né? Ou título de eleitor. Documento de identificação com foto. Pode ser RG, CNH, carteira de trabalho, passaporte. E para os demais componentes da família, se a família tiver mais componentes, se não for unipessoal, certo? Também CPF de preferência, título de eleitor, certidão de nascimento ou casamento e carteira de identidade ou carteira de trabalho. Esses documentos, que praticamente é os mesmos documentos do responsável, também os demais componentes. E quem leva esse documento é o responsável familiar. Então, o responsável familiar leva o documento de todos os componentes da família. Todos esses documentos. Se for uma família grande, prepara aí a mala para levar de documento. Tem que levar os documentos de todos os componentes da família lá no CRAS para ou fazer o cadastro ou atualizar o cadastro único. Certo, pessoal? E sobre o comprovante de residência, Marivaldo, como é que fica? Essa aí é uma grande dúvida, muita gente tem dúvida. E muita gente pergunta, Marivaldo, o que é que serve como comprovante de residência? Eu não tenho a conta no meu nome, não tenho água no meu nome, mas tenho o telefone no meu nome, ou tenho o meu celular no meu nome, a conta. Serve também? Serve. Se está nesse endereço que você reside, certo? Se você tem uma conta de telefone fixo, uma conta de celular, certo? Ou de cartão de crédito, ou até mesmo de internet, de operadoras telefônicas, claro, de operadoras oficiais, quer dizer, né? Não é aquelas internet que existem em bairros aí, não. Certo? Se você tem uma dessas contas no endereço que você reside, serve como comprovante de residência. No último caso, não tem uma, Marivaldo, comprovante de residência. Você pode ir lá no CRAS, tá? Preencher, né? Eles vão te dar uma declaração de residência. Declaração de residência para o responsável familiar. Então, você é o responsável familiar, você vai assinar, vai preencher uma declaração de residência. Também, pessoal, o comprovante de residência pode ser o nome de outro componente da família, não necessariamente o seu, do irmão, de um filho, de uma mãe, do pai, que esteja no seu cadastro e resida no mesmo endereço, é claro, e está no nome dele, uma conta de telefone, uma conta de água, uma conta de luz, uma conta de cartão de crédito, serve como comprovante de residência, desta residência onde vocês residem. Não é necessariamente ser o seu nome do responsável, pode ser de um membro da família que esteja no cadastro. Então, não é possível que, se for uma família de 5, 6 pessoas, uma não tem aí uma conta de telefone celular ou um cartão de crédito que esteja nesse endereço.
Se você não tiver nada nesse endereço, cartão de crédito meu, você pode mudar o endereço. Pede lá a operadora para mudar. Cartão, celular mesmo, conta de celular, você pode no aplicativo mesmo pedir para mudar o endereço. E aí já começar a vir com esse endereço. Se vocês não têm, vocês podem já fazer isso para ter um comprovante de residência no nome seu ou de alguém da família, para que no dia não dê nenhum bode lá quando for atualizar o cadastro. Porque no último caso, pessoal, tem a declaração de residência. Eu vou falar já já sobre ela, certo? Mas igual do modo de aluguel, muita gente pergunta isso. O modo de aluguel, e não tem nada no meu nome, mas tem o contrato de aluguel. Você não vai morar de aluguel sem um contrato. O contrato é reconhecido firma? Se não tiver, pede para reconhecer firma desse contrato. E quando for atualizar, você leva o contrato junto com a conta lá dessa residência. Aí pode ser o nome do dono, né, da residência. Geralmente está o nome dele ou dela, sei lá. Então você leva o comprovante de residência junto com o contrato de aluguel. Reconhecido firma, é claro. Reconhecido firma em cartório. Que aí comprova que você mora de aluguel. Certo, pessoal? Essa declaração de residência, pessoal, certo? Você vai preencher lá no CRAS, caso você não tenha comprovante de residência. Você vai colocar lá o seu nome, tá o modelo aqui, vou mostrar para vocês. Certo? Você vai preencher tudo direitinho. O que pede lá é o nome, CPF, o título de eleitor. E lá vem a. Declaro sob apenas da lei que moro no domicílio de endereço tal, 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 indicado no cadastro único. Olha só. Pessoal, isso aqui é um termo, é uma declaração muito importante, porque aqui você está, está previsto aqui na lei que é crime, né? Declarar, né? Falsidade ideológica de acordo com o artigo 299 do Código Penal. Tem um monte de coisa aqui que eu não vou ler tudo, mas vocês estão vendo aí na tela. Então, isso pode ser que eles futuramente enviem alguém em sua residência para comprovar que você mora no endereço informado. No caso, você que preencheu essa declaração lá. Então, como é uma declaração que vocês fizeram, o governo pode querer comprovar que realmente você mora nesse endereço. E enviar um fiscal, um assistente social, alguém lá na sua residência, para confirmar que você mora nesse endereço. Isso pode acontecer. Não estou dizendo que vai acontecer. Mas é uma maneira do governo tentar tirar esta dúvida, confirmar se realmente é verdade que você mora nesse endereço. Certo, pessoal? Então, tenha muita cautela, porque o Bolsa Família de hoje, pessoal, a fiscalização é muito mais rigorosa. Não é aquele Bolsa Família antigo lá atrás, não. E ninguém ligava para nada. É uma vez ou outra que tinha uma fiscalização em caju e caju. Agora não. Agora o governo exige. Na verdade, os órgãos de fiscalização do governo exigem uma fiscalização na distribuição desse dinheiro público, que agora é um valor muito maior que aquele Bolsa Família antigo. Então, por isso, toda essa preocupação aí que o governo e os órgãos de fiscalização aí, como o CGU, quer que seja feito. Os unipessoais, pior ainda. Os unipessoais, a fiscalização é ainda pior. Digitalização dos documentos, que serve também para quem não é unipessoal, mas os unipessoais têm que digitalizar documento. O termo de responsabilidade é obrigatório para os unipessoais, assinado, digitalizado também. Então, os unipessoais também são mais aí, estão pegando mais no pé dos unipessoais, tá? Porque até então, depois dessa averiguação, eles sabem que ainda tem muitos, eles acham, né? Sabe? Eles acham que tem muitos ainda na irregularidade, é o que eles acham, certo? É isso aí, pessoal. Tá passado aí. Se vocês têm dúvida ainda sobre esse assunto, pode perguntar aqui abaixo do vídeo. Estarei aqui para estar respondendo a vocês. Valeu!